Boa noite a todos, estamos começando mais um programa Bastidores. No programa de hoje vamos discutir e conhecer um pouco mais a respeito do nosso campus universitário, de todo o universo universitário, afinal de contas Ponta Grossa é um dos polos, né, da universidade, um dos polos universitários, e nada melhor do que a gente reunir toda a classe universitária para estar aqui junto com a gente. Para discutir, né, para comentar e conversar um pouco com a gente com relação ao programa de hoje, temos aqui Adriel Ferreira da Fonseca. Boa noite, Adriel. Adriel, qual é a sua função dentro da universidade, para que o nosso telespectador possa conhecer também um pouco? Eu sou diretor de pós-graduação da Universidade Estadual de Ponta Grossa, e neste programa estou representando a Pró-Reitoria de Pesquisa e Pós-Graduação. Para que o pessoal de casa possa entender quais são as principais atividades? As principais atividades nossas estão relacionadas, né, da nossa Pró-Reitoria, à captação de recursos federais via projetos de pesquisa, recursos estaduais e até mesmo internacionais, e à capacitação das pessoas a partir que ele termina o seu curso de graduação. Então, os cursos de especializações, sejam eles presenciais ou à distância, os cursos de mestrados, os cursos de doutorado e também as oportunidades de estágio pós-doutoral. Tá certo. Também, para comentar um pouquinho com a gente, Marilisa Oliveira, né? Marilisa do Rocio Oliveira. Marilisa, boa noite. Qual a sua função também dentro da universidade? Boa noite a todos. Eu atualmente ocupo o cargo de pró-reitora de extensão em assuntos culturais, né, a PROEX, que todo mundo já conhece, o prédio que é situado próximo à catedral, ali ao lado do quartel-general. Dentro da PROEX, nós temos a divisão de extensão, que trabalha com os diversos projetos, cursos voltados à comunidade, projetos na área de saúde, na área de educação, na área social, direito, né, desenvolvido aí, inclusive em distritos como Itaiacoca, Guaragi, e na área cultural, como já é de conhecimento do público, o FENATA, nosso festival de teatro, o FUC, Festival Universitário da Canção, cursos que são voltados à comunidade, pintura, violão. Então, nós atendemos esses cursos dentro da área de extensão. Tá certo. E também, junto com a gente, Miguel Freitas Júnior, pró-reitor de graduação. O que vem a ser a função? Quais as atribuições dentro da universidade? Boa noite. A pró-reitoria de graduação tem como função assessorar a reitoria nos assuntos relativos ao ensino. Então, essa pró-reitoria vai trabalhar desde a preparação, junto com a comissão permanente, a coordenadoria permanente de seleção, vai trabalhar preparando o vestibular, auxiliando em questões pedagógicas do vestibular, passando por todo o processo de matrícula dos alunos, acompanhamento dos 38 cursos presenciais e também o auxílio aos 7 cursos à distância que nós temos, até o momento da saída, que essa pró-reitoria também tem como incumbência auxiliar na formatura do aluno. Então, nós acompanhamos toda a vida de ensino desse aluno dentro da universidade. Certo, vamos ter bastante a discutir nessa noite. E também, agora junto com a gente também nos nossos estúdios, Gelison, que é estudante da UEPG, correto? Isso, Só que a gente está com demão aí. Boa noite. Primeiramente, gente. Boa noite. Eu sou acadêmico do curso de Educação Física bacharelado, quarto ano. E seria isso. Tá certo. E junto com a gente também é Carlos Vargas, né, o nosso reitor da nossa universidade, a pessoa aí que vem à frente comandando a nossa universidade. Boa noite, reitor. E eu gostaria que o senhor explicasse, né, como está a nossa universidade hoje no campo, no ponto de vista até no nível do Paraná, né? Boa noite, eu quero agradecer em especial a TV Educativa, né, e a você pela oportunidade de estarmos aqui apresentando, falando um pouco para os nossos telespectadores a respeito da nossa universidade. Eu e a professora Gisele, que assumimos agora no início de setembro do ano passado, estamos, né, procurando os meios disponíveis na comunidade para que a gente possa se aproximar o máximo possível do cidadão comum, das pessoas que às vezes não sabem exatamente o que a universidade tem a oferecer, né? não tem uma noção exata da vamos dizer assim, da acessibilidade que é possível conseguir em vários dos projetos que foram aqui citados pela nossa universidade. E oportunidades como essa que você está nos dando hoje certamente ampliarão, assim, essas possibilidades que a gente busca, né, junto à comunidade.
uma maneira da gente estar aproximando aí também até para os pais, que muitas vezes não têm o conhecimento, afinal de contas, também toda a região aí que acompanha a TV, né? E a gente pode estar aqui junto discutindo sobre isso. Junto com a gente também aqui, Sérgio Gadini, que é professor da universidade. Boa noite, Sérgio. Boa noite, é um prazer estar aqui nos bastidores. Tá certo. Sérgio, eu quero que você conte um pouquinho também, né? Professor aí da universidade, como é que ia trabalhar, qual o curso que você seleciona junto à universidade também. Bom, eu sou professor em faculdade de jornalismo e trabalho no curso de graduação e também atualmente na pós-graduação. Nesse momento eu coordeno curso de mestrado em jornalismo na PG. Tá certo. Professor, para que a gente possa abrir os trabalhos, então. Como está a nossa universidade hoje em nível universitário do Paraná? Em que ranking? Existe um ranking de medição, não sei se num plano geral ou para cada curso? Na verdade, nós da universidade, a gente, vamos dizer assim, não aceita muito a ideia de ranqueamento, né? É claro que as avaliações existem, né? E nós somos amplamente favoráveis a que elas ocorram. Tanto as externas como a avaliação interna também na nossa universidade, que já se encontra num estágio bastante avançado, mas isso fatalmente acaba ocorrendo, né? Então, alguns organismos federais que nos avaliam, né, acabam atribuindo notas, conceitos, e depois esses conceitos, por comparação, acabam nos colocando, vamos dizer assim, dentro de um ranking que a gente, não entende que isso possa ser apenas uma pontuação, uma colocação, como se fosse um campeonato, como se fosse um concurso, uma coisa assim. Existem diferenças muito significativas entre as universidades, entre as regiões. Cada universidade tem uma especificidade que é própria dela, né? Então, fazer comparação de coisas que são muito diferentes, em alguns casos, acaba, vamos dizer assim, fazendo com que a gente tenha um raciocínio simplista a respeito do que é o processo todo dentro de uma universidade. Mas eu diria assim, em termos nacionais, a nossa universidade, ela se encontra assim, num patamar bastante destacado, né? Nós fazemos parte, a nossa universidade, ela faz parte de um conjunto de menos de 10% de universidades, de todas as universidades brasileiras, instituições de ensino superior, que tem um conceito acima de 4, né? Então é um conceito, a nota máxima, vamos dizer assim, o conceito máximo que é estabelecido pelo Ministério da Educação é 5. Nós nos encontramos entre 4 e 5. Então a nossa universidade, ela está aí entre esse percentual bastante baixo de universidades que tem esse patamar. Certo. Qual o orçamento hoje que a universidade, o orçamento anual da universidade, se esse orçamento é suficiente ou então qual seria o ideal? Não, o orçamento, dinheiro nunca é suficiente, né? Nós sabemos das dificuldades que tanto o governo federal quanto o governo estadual têm em relação a atender as necessidades todas da sociedade, mas hoje, se nós contabilizarmos o hospital regional, o hospital universitário regional, que faz parte da universidade já desde o ano passado, nós chegaremos esse ano a perto de 240 milhões de reais de orçamento anual. O que significa, se a gente dividir por 12, nós temos aí um aporte de recursos, né, na sua grande maioria, folha de pagamento, né, com despesas com pessoal, um montante de 20 milhões mês, né, que é um dinheiro somado a pagamento de salários, mais investimentos que são realizados por governo federal e governo estadual dentro da nossa universidade, 20 milhões de reais que são, vamos dizer assim, trazidos para cá, né, para ser gasto movimenta a nossa economia, a economia da região. Certo. No seu ponto de vista, como está a universidade hoje, em uma nota de 0 a 10, o que o senhor daria de nota para a universidade? Veja, nós como professores, né, nós, é muito complicado para nós, mesmo numa sala de aula, né, fazer esse tipo de avaliação, né? Eu, pelo menos, eu sou professor do curso de Engenharia Civil e eu adoto uma sistemática um pouco progressista no que diz respeito à avaliação, né? Atribuir uma nota a um aluno é você
diminuir ele enquanto pessoa. Da mesma forma, a universidade, né? A nossa universidade, ela se encontra numa situação bastante positiva, no sentido de avaliações, como a gente já vem dizendo, né? Nós não temos nenhum curso na nossa universidade com uma avaliação menor do que boa, né? Então, nossos cursos são de bons, muito bons e excelentes, né? Então, se a gente considerar esse aspecto e transformar a nota que nós temos, o conceito que nós temos junto ao MEC, junto aos outros órgãos de avaliação, nós diríamos que nós somos aí uma universidade nota 8. Certo, então já temos aí uma numeração, conseguimos, né? Eu fiz por analogia, né? Tá certo. Agora eu gostaria de saber do ponto de vista dos alunos, como está a universidade. Lógico que estamos apenas falando de um curso aqui, né? Como educação física, e pelo jeito os nossos alunos, eu acredito, vendo do ponto de vista externo, né? Onde existia antes uma associação, como é que era, Neumil, por gentileza? DCE, e que hoje parece que já não existe mais, né? Como é que está do ponto de vista dos alunos aí? Então, assim, eu representando hoje a voz dos acadêmicos, né, do curso de Educação Física e da UEPG em geral, não daria essa nota de 8 hoje em dia, principalmente pelos vários problemas que a gente vem enfrentando no curso de Educação Física, a questão de equipamentos, a questão de segurança. Hoje, antes de vir aqui nos bastidores, eu mandei algumas mensagens para os meus colegas para ver o que seriam relatado, né, hoje nessa pauta. E eles, vários alunos, me falaram os mesmos problemas, que seriam problemas de segurança, problemas com iluminação. O nosso bloco, no caso, que é o bloco G, esse bloco é um pouco afastado dos demais. Não digo que ele seja tão esquecido assim, mas é, às vezes, deixado um pouco de lado. Eu fiquei um período de mobilidade fora, então eu consegui ter uma visão externa de todo o problema de greve e tudo mais. Dentro da parte de greve, eu não consegui estar tão dentro do assunto hoje em dia. Mas, a partir do momento que eu cheguei dentro da universidade, que fazem hoje aí a segunda semana, deu para ver, no primeiro momento, que estava abandonada, literalmente. Não sei se foi realmente só por conta da greve, mas isso já vem de anos, várias promessas que não vêm sendo cumpridas. Não digo que possa ser a gestão do professor Luciano, mas pode ter sido gestões anteriores, e um problema que a gente tem que resolver, né, futuramente. Como é que você vê como aluno, do ponto de vista de estrutura, né, onde a gente tem um dos maiores campos universitários, né, e quando o aluno se depara com a estrutura, como é que o aluno vê a estrutura da universidade hoje e o que espera, né? Olha, a estrutura da UEPG realmente ela é boa, né? Como o professor disse, ela está uma nota boa. Mas eu acho que seria digamos assim, como uma casa. O bruto está ali, tem que ser aos acabamentos. A gente precisa manter melhor o nosso patrimônio. Tá certo. Não sei se de repente alguém gostaria de pegar para falar com relação a isso, ou se de repente passamos aqui então para o Miguel, né? Miguel, como está a situação então para vocês aí? Tem esse conhecimento da estrutura? Parece, pelo menos o que a gente nota das informações até nesse período de greve, que ainda parece que queriam reduzir o orçamento para a manutenção das universidades. Pelo que a gente começa a entender, pelo menos como eu falo, né? Então não de maneira técnica, de maneira bem leve, pelas informações de próprias mídias, né? Onde a gente acaba recebendo aí, verificando que parece que as estruturas, né, o investimento da estrutura, parecia que o nosso governo iria reduzir. Como é que está essa situação hoje? Eu diria que assim, no momento em que se passa por recessão, nós, nas nossas casas, também buscamos reduzir. Reduzir não significa tirar aquilo que é fundamental. E a briga, quer dizer, o tensionamento de toda a comunidade universitária, ela foi muito nesse sentido. Precisamos manter aquilo que é fundamental. O esforço precisa ser feito por todos os lados. É interessante nós ouvirmos os acadêmicos, e talvez muitos dos problemas que não chegam à reitoria se dão também pela falta de representatividade. Diria que assim, existem problemas, como existem em todos os lugares, isso não justifica, mas se formos pensar e formos verificar o que nós temos dentro de um mapa da violência,
não vamos pegar o mapa da violência do Brasil, vamos pegar o mapa da violência da cidade de Ponta Grossa e pensarmos ele dentro de um microcosmo, a violência que existe dentro da universidade, ela é praticamente insignificante. Gostaríamos que não existisse, mas o espaço físico que nós temos para a cobertura, ele é bastante grande. Não obstante, também enquanto profissional da educação física, do mesmo curso do nosso acadêmico, nós tentamos buscar diferentes alternativas, como, por exemplo, inclusive projetos de extensão, levando a comunidade para dentro da universidade, por entendermos que o esporte é uma possibilidade não só de ensinarmos regras, mas de criarmos regras juntos. Porque a partir do momento que nós criamos estas regras e que eles começam a vivenciar dentro da comunidade, eles começam a valorizar mais. Ao mesmo tempo que diminuiu a depredação, nós conseguimos ter maior acesso ao nosso entorno. Voltando para a comunidade, uma responsabilidade social da universidade. Existem pontos, existem fragilidades e que estamos buscando resolvê-las. Mas, ao mesmo tempo, e veio do mesmo curso que o nosso acadêmico, e ele relata algo assim que é bastante importante. Ele acabou de chegar de uma mobilidade internacional, que foi proporcionada por esta mesma universidade. Quer dizer, então, acho que é importante nós tensionarmos tanto os pontos negativos para que possamos trabalhar, como também os pontos positivos. Os pontos positivos, pelo menos do nível de ensino, a gente nota que realmente a universidade tem muitos, né? Tendo em vista a avaliação mesmo dos próprios cursos, a gente nota que o problema hoje, eu digo isso por conta das mensagens mesmo que a gente acaba recebendo na programação com relação à estrutura, mas nunca com relação ao ensino em si, né? Porém, com a falta de professores que a gente já notou. Deixa eu só, já passamos a palavra aqui, Sérgio Gadini, eu sei que já está pegando o gancho ali, faz hora, está com o microfone ali, daqui a pouco ele me bate, né? Vamos lá, Sérgio, o que, que é? Bem, Guilherme, preciso a gente entender a universidade como uma instituição regional, importante dentro dos campos gerais, né, nesse cenário. Para a cidade ela é muito importante, os números do orçamento eles impactam muito mais de forma indireta também. Então, pensar a cidade de Ponta Grossa hoje sem a universidade seria muito difícil. Agora, o Paraná tem um problema do ponto de vista de gestão pública, que os governos, independente de partido, eles relutam em assumir que a universidade, nós temos hoje 7 instituições, elas são públicas, e os governos, ao longo se a gente pegar as últimas 3 gestões, e 3 gestões, no nosso caso, aí dá 16, 20 anos já, não é? Se foram 3 governantes que o Paraná registrou nas últimas 2 décadas, os vários problemas centrais das nossas universidades públicas decorrem de políticas de governo. Então, veja, a nossa última greve de 32 dias, ela resultou, não foi uma briga pontual corporativa por salário, não foi uma briga por um probleminha ou outro central, ela simplesmente conseguiu unificar professores e servidores de todas as nossas universidades por 2 problemas básicos. Um era corte mesmo, era isso que o governo ameaçava de forma direta, e o outro era a ameaça de um plano de previdência pública que todos os servidores do Paraná pagam, não é? E aí, então, agora veja, a ameaça de corte a cada pouco tempo que os servidores, estudantes e professores têm que registrar, nos move uma energia que, se os governos assumissem isso, a gente poderia envolver com outras ações, não é? O que significa isso? O quadro docente de servidores das nossas universidades hoje, ele compromete, então, todos os indicadores que são corretos, nós temos, de um modo geral, a mesma avaliação em relação à qualidade de ensino no país, não é? As universidades públicas têm esse papel importantíssimo no país, a UEPG não faz diferente, então isso é importante a gente sempre destacar. Os números, no entanto, dizem que nós temos uma carência de servidores e professores, mais ainda de servidores do que de professores, que nos limita a crescimento. Hoje a UEPG poderia ser, na minha avaliação, ela poderia ser mais forte, mais expressiva do ponto de vista, inclusive, financeiro, se nós tivéssemos um quadro docente maior, com servidores também, capaz de atrair recursos federais. Nós temos muitos editais, existem políticas públicas, com todo o problema em nível nacional que a gente tem nesse momento, nós temos linhas de financiamento nos vários ministérios, e por um modo de entender a universidade, no Paraná a gente fica um pouco aquém de trazer mais, de enriquecer mais a região, de fortalecer mais a cidade através de projetos e de ações. Então, veja,
as questões centrais que nós registramos na UEPG, que não são exclusivas da UEPG, também decorrem de políticas de governo. E aí tem um negócio que eu acho que é importante a gente dizer. Eu sempre penso que a UEPG ela poderia ser menos governista do ponto de vista de alinhar com os governos. Ela poderia ter uma análise mais independente, não apenas do ponto de vista dos gestores, mas também de estudantes, professores e servidores. É claro que isso é resultante de um debate. A UEPG é uma universidade pública, então ela também tem que agregar pessoas, profissionais e estudantes que vêm das mais diversas regiões que procuram a nossa universidade. Mas certamente uma postura mais independente também contribuiria para que os nossos governos, independente de partido, também tivessem um maior respeito pela UEPG. Esse é um debate importante que a gente tem que colocar, que ele diz respeito também ao modo como os governos, independente de partido, precisam entender os serviços públicos e, entre estes, a universidade pública. Tá certo. Adriel também gostaria de falar aí. Vamos lá, Adriel, para que a gente não perca só a linha do raciocínio, nem deixar de dar o espaço, né, a todo mundo para falar com relação a isso. No tocante à qualidade, eu acho que foi unânime nessa mesa que a nossa universidade ela está se saindo muito bem. Especificamente na pós-graduação, os cursos de mestrado, doutorado e também os cursos de especializações, nós tivemos um crescimento muito grande nos últimos 10 anos. Isso, resumidamente, se deve a uma política institucional, né, de apoio à capacitação de docentes, aos acertos, exigências nas contratações, né, nos concursos, ao fato da nossa cidade, né, Ponta Grossa, tornou-se uma cidade extremamente interessante do ponto de vista de se viver aqui. Ela tem todos os recursos e isso nós conseguimos, ao longo do tempo, jovens doutores optarem por morar numa cidade no interior, perto da capital. E todos esses fatores resultaram numa melhoria significativa do quadro docente da instituição. E dentro das suas habilidades, nós conseguimos ter grupos de professores com características de docentes, pesquisadores, atuantes em programas de pós-graduação. Tivemos um crescimento muito grande em termos de quantidade e de qualidade. O que isso representa? Representa basicamente o seguinte: nós estamos num momento de cortes, ajustes financeiros, E graças à competência dos nossos docentes, nós conseguimos aprovar aí, nos últimos 2 anos aproximadamente 10 milhões de recursos que estão entrando, né, e muitos deles já estão nos cofres das universidades, né, aguardando o quê? Aquisição de equipamentos, licitação, contratação de obras. Então, a Pró-Reitoria de Pesquisa e Pós-Graduação, ela talvez foi uma das pró-reitorias que ela mais cresceu na última década. Foi um alinhamento institucional, né, a política institucional. A Universidade Estadual de Ponta Grossa, nesse contexto, ela se difere das outras universidades estaduais, porque há uma boa vontade há tempo e se criou uma maneira de contrapartida. Então, nós temos os recursos federais que bancam os programas de estrito senso, ou seja, mestrado, doutorado, e para cada curso de mestrado, a universidade tem um aporte de até 50%. Para cada curso de doutorado, um aporte de até 75%. Esse incentivo, né, esse PROAP institucional, ele deu um resultado muito interessante, que os nossos cursos conseguiram aumentar os seus conceitos. Então, todos os nossos cursos de mestrado e doutorado da instituição, eles têm um nível bom, muito bom. Né? Os que iniciam com o conceito 3, né? Os cursos nacionais o conceito varia até 5, e os cursos de excelência são conceito 6 e 7. Então nós temos dois cursos conceito 5, um deles é o curso de agronomia, no qual eu sou docente desse curso, né? Tanto da graduação quanto do mestrado e doutorado. Então nós temos conceito 5. Graças a um conjunto, inclusive, de interação com os problemas locais, e nós temos também o mestrado profissional em matemática, que também é conceito 5, é a nota máxima do curso de mestrado. Então, dada a nossa juventude em termos de pós-graduação estrito senso, a UEPG está bem colocada. Nós temos dificuldades, evidentemente. Parte dessas dificuldades se deve ao próprio crescimento.
é um, digamos que é uma dificuldade boa. Nós crescemos bastante, precisamos de mais servidores para auxiliar esses professores. Obviamente concordo integralmente no tocante à fala que os nossos docentes poderiam ser mais eficientes em captar recursos, né? Se tivéssemos um apoio maior em termos de funcionários, etc. Porém, todas as universidades brasileiras, no modo geral, elas estão tendo uma redução do quadro de funcionários. Nas universidades estaduais de São Paulo, nas universidades federais ao longo do país. Então, a situação que nós estamos vivendo e o fato de nós não trabalhar com todo o nosso potencial, isso aí vem sendo discutido nos fóruns nacionais. Não é mérito apenas da universidade. Na verdade, nós, cientistas, precisamos ter mais força política e a população, os nossos representantes, precisam entender que se o cientista gastar mais tempo na formação de recursos humanos qualificados, né, ao invés de preencher formulários, né, se o cientista brasileiro ele gastar mais tempo orientando, inovando, gerando riqueza, obviamente que todo o conjunto vem a ganhar. A nossa instituição tem sensibilidade disso, né? E eu vou deixar para o magnífico reitor relatar algumas ações da nossa gestão no sentido de maximizar a capacidade dos nossos docentes dos cursos de mestrado e doutorado captarem recursos. E só concluindo, apesar de estarmos numa situação de cortes de recursos federais, cortes significativos federais, eu tenho um enorme orgulho de dizer que do grupo que nós trabalhamos, a Pró-Reitoria de Pesquisa e Pós-Graduação, ela conseguiu manter o número de bolsas. Quando eu digo manter, eu estou afirmando aos senhores que hoje, os alunos de iniciação científica, iniciação tecnológica, são os alunos de graduação que estão sendo orientados predominantemente pelos professores que estão nos cursos de mestrado e doutorado, os alunos bolsistas de mestrado, bolsistas de doutorado, e os alunos, ou melhor, os pesquisadores que realizam pós-doutorado na instituição, as suas bolsas resultam num aporte aqui no comércio da cidade de R$700 mil, aproximadamente. Ou seja, apesar da crise, do corte de recursos federais, nós conseguimos manter essas bolsas e isso representa em torno de R$700 mil por mês que é adicionado via bolsa e basicamente não é dinheiro que essas pessoas vão mandar para seus pais, mandar para seus familiares. Eles vão gastar aqui no comércio, né? Vão gastar com aluguéis, né? Vão investir na cidade, na sua qualidade de vida, né? E basicamente, conforme falamos, nós estamos em torno de 5 milhões de obras a serem executadas, em torno de 10 milhões para serem executadas nos próximos 2 anos. Isso poderia ser melhorado? Poderia. Assim como um todo, todo o pesquisador brasileiro, ele tem uma certa dificuldade, talvez é devido ao fato de a pesquisa ela ser, o conceito dela não é bem compreendido, do modo geral no país, né? Nós precisamos divulgar melhor, valorizar melhor, né? Mas a nossa instituição ela está muito bem. E em termos de percentuais de captação de recursos federais, nós conseguimos nos últimos 2 anos, graças à competência dos nossos docentes, ao apoio dos servidores, da administração, conseguimos índices em torno de 66%, 70% de captação de recursos, que são bem maiores do que as nossas entidades, das nossas instituições cor-irmãs. Certo. O espaço da universidade hoje é muito amplo, né? A área da nossa universidade hoje é muito ampla. Isso acaba prejudicando, de certa maneira, como a gente nota, né? Nos cursos, pelo que a gente vê, realmente está sendo bem aplicado, os alunos estão tendo uma boa formação, pelo que a gente nota aí das formações. Agora, o único ponto que a gente começa a observar é que realmente é a questão de estrutura mesmo, né? E aí a gente entrando com tantos recursos, o que acontece? É retirado esse dinheiro para se manter a estrutura e de repente colocar para se manter, né, o nível de educação? Como é que está isso? Veja, aí há uma contradição, né? Nos últimos anos, né, nós praticamente dobramos o espaço físico da nossa universidade, com novas construções, né, com ampliação, com a ida de alguns cursos para o campus de Uvaranas. Se a gente avaliar a questão do espaço amplo que temos no campus,
nós vamos chegar a alguma certa contradição. Ao mesmo tempo que dobramos o espaço físico, nós diminuímos, e o Gadini tem razão, nós diminuímos em termos de pessoal, né? Mais em funcionários do que em professores, né? Hoje nós temos aí perto de um número de 200, 250 funcionários a menos do que tínhamos há 10 anos atrás, há 10, 15 anos atrás. E dobramos. Agora, como é que pode as pessoas estarem reclamando de falta de espaço físico na nossa universidade? Nós somos menos, nós temos menos alunos hoje presenciais do que tínhamos há 10 anos atrás na nossa universidade. Por uma série de razões, nós também encolhemos no número de alunos, né? A explicação para isso se dá na qualificação do espaço, né? Enquanto antigamente nós tínhamos salas de aulas, né, com 20, com 30, 40 alunos, hoje nós temos laboratórios onde permanecem nesses laboratórios, né, e com espaço igual ou maior do que uma sala de aula, por exemplo, né, duas, três pessoas. Né. Então nós aumentamos a área física, mas ao mesmo tempo fizemos com que essas áreas físicas fossem mais específicas para determinados fins. Né? Ou seja, no sentido como o Adriel comentou, no sentido da qualidade. Então, é claro que nós temos grandes dificuldades, né? A busca nossa por recursos sempre é no sentido de fazer com que a gente possa fazer a manutenção adequada na universidade. Temos deficiência, hoje nós temos situações bastante complicadas em termos de iluminação, de manutenção da jardinagem, né? Nós tínhamos há 15 anos atrás 35 servidores atuando na parte de jardinagem. Hoje nós temos 11, sendo que 5 deles já com idade, as pessoas foram envelhecendo também, estão em fase de aposentadoria, então a sua produtividade é menor do que era antigamente. Isso importa na universidade ter que aplicar recursos para a contratação de serviços externos, enquanto não há reposição por parte do governo do estado para servidores. Então a nossa briga é justamente essa. O que o Gadini colocou de a universidade ser uma universidade assim muito aliada aos governos, de modo geral, seja ele qual for, isso é uma característica que é da nossa universidade, né? E que talvez não seja tanto de outras, né? Mas é uma característica nossa. Talvez a nossa universidade seja... Até de se definir se é um ponto de vista positivo ou negativo. A nossa como eu disse, a nossa universidade, ela está numa região e ela é um pouco do reflexo do que é a nossa região, né? Então, se nós... essa eterna comparação que é feita, né, quando a gente está debatendo sobre da universidade, do que é a universidade hoje, o que é Maringá, a UEL, em Londrina, a UEM, Maringá, ou até a UniWest em Cascavel, nós temos que entender também que nós somos... fazemos parte, estamos num contexto de uma região que é diferente das deles, né? Então eu até comento muito, a nossa região talvez seja a única região, tirando o litoral paranaense, que conseguiu preservar a natureza exatamente como ela era há 200 anos atrás, né? Diferente, por exemplo, do norte do Paraná, onde as pessoas que foram para lá foram com outro espírito, espírito de realmente aventurar, ganhar dinheiro, ter uma outra perspectiva, né? E depois acabaram ficando e transformaram aquelas cidades que têm idade muito menor do que as nossas aqui da nossa região, Ponta Grossa, né? Se a gente comparar com Londrina, numa cidade pujante, né? A mesma coisa aconteceu no oeste do Paraná, né? Com a ida dos gaúchos para lá, quer dizer, eles também foram para lá e as florestas todas que existiam lá foram trocadas, né, por soja, por milho, enfim. Isso não aconteceu aqui na nossa região. Então hoje, se nós temos aí a possibilidade de termos parques nacionais no Paraná, é aqui na nossa região, porque as outras regiões todas elas foram, vamos dizer assim, usando um termo bastante pesado, dizimadas, né, pela forma como elas foram trabalhadas, né, pelos pioneiros, né, que lá estiveram. Certo. Então isso também influi na característica da nossa universidade, na forma peculiar como nós nos relacionamos com
as outras instâncias de poder, seja governo federal, governo estadual, o próprio governo municipal. Isso eu não tiro a razão dessa avaliação, vamos dizer, político. Isso é um ponto de pensamento diferente, de repente não quer dizer que... Não, né, que na verdade, converge, né? Existem justificativas, explicações para isso, algumas... antropológicas, outras sociológicas. Mas existe uma do governo diretamente com a universidade ou não, apenas no controle financeiro, digamos assim? Veja, nós somos uma entidade estadual, nós fazemos parte de um conjunto de mas a universidade, ela é autônoma, e esse exemplo que nós tivemos agora, nesse último mês, de uma movimentação de reação contra o governo estadual, no sentido de fazer valer a nossa vontade, como foi dito aqui, houve uma mobilização e uma união de quase de todo mundo, né? De administração, sindicatos, comunidade, no sentido de buscar os nossos, manter aquilo que entendemos como importante para a nossa universidade. Não é nenhuma questão de discutir direitos ou não, porque isso é uma questão que a sociedade é que tem que avaliar, né? Mas ali a questão mesmo era, havia um corte de recursos, nós reitores e administradores e professores e alunos não podíamos aceitar. Você que os recursos... a comunidade se envolvendo realmente nisso? Porque eu confesso que quando a gente foi acompanhando as notícias, do ponto de vista onde a gente vê que o investimento no Brasil, na educação, já é precário. No conhecimento científico, no investimento científico, vai se realmente, se você pegar com outros países, o comparativo, eu posso dizer só que o brasileiro é um povo muito criativo, porque se for parar por investimento no ensino mesmo, é precário. Né? Houve envolvimento da comunidade com relação a, peraí, né, a universidade é nossa, vamos... Talvez fosse importante nesse momento até dizer o seguinte, o estado do Paraná, ele tem um crédito com o governo federal, com a União, vamos dizer assim. Né? O Paraná, por uma série de razões, né, que também aqui não... Talvez o Gadini até tenha algumas explicações para isso. Nós não tivemos um vice-presidente. Né? Nós nunca tivemos um presidente. Né? Quando muito, tivemos um ou dois ministros assim, esporádicos nos governos, mesmo governos lá, estou falando de década de 50 para cá, quando começou todo, vamos dizer assim, a haver uma movimentação no sentido de prover o Brasil, os estados de universidades. Nós tínhamos até pouco tempo atrás uma universidade federal no Paraná. Né? Enquanto que estados que têm um porte semelhante ao nosso, como por exemplo Rio Grande do Sul, Minas Gerais, Rio Grande do Sul tem 7, 8, agora estou falando de décadas para trás, 7 universidades federais, porque eles tiveram durante um bom período vários presidentes, né, que vieram do Rio Grande do Sul. Isso claro que facilita, como a questão é política, né, a presença de uma pessoa num governo... cabe quase que na obrigação pela própria pressão da Minas comunidade então, daquela região. O que que o Paraná acabou, o que acabou acontecendo com o Paraná? O Paraná teve que se virar, né? E ele acabou interiorizando, isso de um ponto de vista foi muito bom para nós, porque hoje nós temos, dá para imaginar, como foi dito aqui pelo Gadini, dá para imaginar Ponta Grossa sem o IPG, mas dá para imaginar o Paraná sem a UEL, sem a UEM, sem a UniOeste, sem a Unicentro, sem a Unespar, a UEMP, né? Que atende praticamente todo o estado do Paraná, diferente, por exemplo, de outros estados em que as federais acabaram se concentrando nas capitais, né, nas regiões mais privilegiadas dos seus estados. Então isso fez também com que o estado tivesse. É um compromisso que o estado do Paraná tem, mas também nós temos, enquanto universidade, enquanto governo, enquanto comunidade, enquanto todos nós, também cobrar do governo federal uma contrapartida, né? Tudo bem, não queremos federalizar. Esse projeto que foi colocado aí agora de federalização, para mim, é ridículo. Nós nem discutimos isso e nem queremos isso, né? Eu acho que nós temos um papel importante, mas eu acho que o governo federal nos deve, né? Deve ao Paraná uma resposta, né? E isso que nós estamos tentando buscar agora, junto à nossa associação nacional de reitores, um compromisso maior por parte dos governos, tanto estadual quanto federal, com a educação superior. Tá certo. Sérgio, estou vendo que está de novo ali, né? Pois é, Guilherme. É correta essa análise. As universidades, de certo modo, elas são um reflexo das nossas cidades, das nossas regiões, mas
Também por isso, as universidades exercem um papel de ousadia do ponto de vista da ciência, da tecnologia e também de cobrar à frente. Se nós não cobrarmos dos nossos deputados estaduais que representam a região, o risco é eles, assim como fizeram em outros momentos, se alinhar sempre com os governos. E esta tua pergunta ela é importante, de que como foi a participação da comunidade durante a greve, porque tem o outro lado da história. A comunidade também tem que se sentir que a universidade é pública e defendê-la mais. Este é um aspecto importante. Significa, portanto, que os deputados também devem assumir este compromisso com a região, com a cidade, com o dinheiro público. Porque existe grana para pagar auxílio moradia, existe dinheiro para aumento de salário do secretário, de governo do estado e vice. E quando é para discutir gestão da universidade, que é manutenção de custos, aí é uma grita, é problema, é rever orçamento todo ano. Então, os deputados, seja candidato, a reeleição, a eleição, enfim, tem que assumir um compromisso com a defesa das nossas universidades. E Ponta Grossa precisa, a gente precisa pensar isso. O telespectador da Educativa tem que lembrar que o deputado ele não é eleito apenas para ir até o centro cívico e voltar para casa 2 ou 3 dias por semana. Ele tem que defender as entidades, as instituições e o dinheiro público. Se a gente fizer esse cálculo do que significa cada real investido pelo Estado, a gente vai ter esse desdobramento de recurso indireto, de pessoas que vêm para a cidade em função da universidade. Então, é esse caráter público. Agora, só tem um cuidado aí, que a gente também não pode ver que a universidade é uma instituição perfeita. De repente, os números dão uma ideia de que é um cenário quase que não precisa. E os números não mostram exatamente isso. Por exemplo, o número de professores da instituição que estão na pós-graduação, que poderia impulsionar mais recursos e que também participam de projetos de extensão, que também poderia impulsionar, ele deixa a desejar, não é? Nos nossos indicadores, de cada 3 professores do quadro efetivo nosso, não mais do que um, se arredondar os números, participam de programas de pós-graduação. Então, veja, é preciso a gente fazer uma leitura crítica de momentos, inclusive para avançar e olhar à frente e dizer que em alguns indicadores nós podemos melhorar. Aí pode-se dizer, bom, mas os professores têm direito a entrar na instituição e a atuar em vários programas, mas é preciso que as nossas políticas, as nossas diretrizes institucionais também motivem e cobrem dos professores, do nosso quadro de servidores, para fortalecer a instituição. E esse é um dos desafios, não é exclusivo da administração, é de todos os professores, servidores e também dos estudantes. Os estudantes têm que assumir essa parcela de que são atores permanentes, isso é importantíssimo. Mas naturalmente nós temos divergências em alguns pontos de análise, mas uma análise crítica de que nós temos indicadores que podem melhorar, sem dúvida vai nos levar a uma instituição mais forte, de mais respeito, de mais prestígio. E aí, penso eu, que também com mais força para cobrar dos nossos representantes políticos, porque essas análises históricas, geográficas, elas são importantíssimas, mas não há como ignorar que os nossos representantes devem efetivamente assumir, independente do partido que eles integram na região, eles devem assumir a defesa das nossas instituições. Esse é um conceito de política pública que a comunidade, que o eleitor, que o telespectador da Educativa tem que cobrar o tempo todo dos nossos representantes. Isso significa olhar à frente, que a UEPG pode ser ainda mais forte, pode ser melhor. É um pouco essa leitura de indicador. Sob pena da gente ver o contrário e ver que nós temos apenas coisas boas. E aí é uma leitura um pouco arriscada na nossa avaliação. Realmente, Na verdade, assim, né? Eu acredito que com esses momentos que nós vivenciamos agora, principalmente da greve, né? Que foi uma guerra. Deu para perceber, né, que os nossos segmentos, professor, servidor e alunos, repensaram diferente a instituição. E volta naquela questão que a responsabilidade não é só do professor, não é só do servidor, mas também do aluno, né? Então a extensão procura, envolvendo esses alunos nos projetos, mostrar para eles uma realidade, que às vezes a gente tem coisas em casa que são muito perfeitas e quando você vai para um município menor, porque a extensão permite ele vivenciar isso, ele vê lá que também existem carências. E aí vem o lado dele crítico, o lado criativo que a gente falou, de busca de soluções. Porque nós estamos formando, né, críticos, pensadores, mas também pessoas responsáveis pela instituição, né? Então a gente tem visto muitos movimentos, inclusive de acadêmicos e de professores, que não importa se tem uma carga horária ou não tem disponível, estão dispostos a aplicar o seu tempo nas atividades do dia a dia. De alunos que fazem movimentos, eu sou aluna da UEPG,
E desde o nosso tempo, a gente, do meu tempo, né, eu vejo assim que o aluno se preocupa quando falta alguma coisa, mas não só pela crítica, de buscar alternativas. Né? E a própria sociedade, a cidade, os empresários, a comunidade em geral. O que eu percebi por um bom tempo foi que às vezes as pessoas pensam que a universidade ela está fechada em si e tem até um certo receio de entrar. Então é até bom esse bate-papo que nós estamos fazendo aqui, porque para nós é o maior prazer que as pessoas entrem na universidade. O projeto que o professor falou ali, né, da universidade, que nós temos não, o EPG Mais Energia, que a comunidade vai para dentro do campus, essa é uma possibilidade de ver a verdadeira universidade. Tem problemas? Tem. Na nossa casa tem. Mas nós não vamos poder ficar o tempo todo em cima dos problemas. Nós temos que buscar alternativas. Nós estamos vivendo um momento difícil. É, mas se nós não conseguirmos juntar aí as ideias, as ações, nós não vamos sair disso. Né? Então, eu acho que esse momento, Sérgio, concordo com você, foi um momento sim, que nos fez a todos pensar, enquanto pró-reitor, enquanto professor, enquanto ex-aluno, enquanto professora com as turmas, com os alunos, a gente tem discutido. Né? É na crise que a gente cresce. Na crise que a gente cresce. Né? Mas eu fico muito feliz quando a gente abre os editais para os projetos de extensão, os alunos e os professores vêm. Né, se comprometem, vamos viajar, vamos para municípios, seja de que forma, nós estamos lá junto à comunidade, dando o melhor de nós. Né? Então, eu acho muito importante realmente esse espaço para que a gente mostre. A UEPG não está dentro de um castelo, ela é da cidade. E aí, talvez, né, se a gente tiver esse espaço, que as pessoas nos conheçam, o envolvimento seja maior. Tá certo. Né? Eu vou passar aqui o telefone para o pessoal de casa ir participando junto com a gente. Então, 9905-4321, né? Você pode participar, manda sua SMS ou então seu WhatsApp, para que a gente comece aqui também uma bateria de dúvidas, né? Esclarecendo as dúvidas também da população ou então da classe acadêmica. Né? Eu gostaria que fosse o mais breve possível nas respostas, né? Para que a gente pudesse realmente sanar aqui a maior quantidade de dúvidas. A gente já passa ali, Adriel. Então, em relação ao bloco de zootecnia, tem previsão para a conclusão das obras do bloco? Nós estamos com, vamos dizer assim, fase de acabamento desse bloco. Né? E como foi dito aqui, nós estamos enfrentando um período crítico de falta de recursos financeiros no Estado. Né? Isso fez com que essas obras, essa obra em especial, sofresse um atraso. Né? Essa obra foi contratada em 2012, a empresa teve problemas, né? Rescindiu o contrato com a universidade e nós licitamos agora no final de 2014, uma nova empreiteira para terminar essa obra. Eu acredito que a gente termine ela nesse primeiro semestre ainda. Certo. A gente também teve outras obras que acabaram sendo, pelo menos, onde a gente sente dos próprios alunos, que foram paralisadas. O próprio laboratório de jornalismo, acredito que entrou numa reforma aí, e não sei se já terminou esse aniversário aí ou já... Já está com a tecnologia toda ok. Mas foi uma novelinha, né? A gente realmente sentiu uma novela. Eu acredito que agora vamos passar aqui para um dos alunos. Não sei se vai pegar pela pista de atletismo, mas o pessoal também já pergunta aqui com relação à pista de atletismo. Então, a pista de atletismo realmente faz 4 anos já que eu estou no curso e essas promessas já são de mais de 10 anos, pelo que eu tenho conhecimento. Questão do laboratório e obras paradas que o professor Luciano comentou. Temos um laboratório, que esse foi concluído, acredito eu, no ano passado, mas até agora não está sendo utilizado, ou seja, é um espaço físico que não está sendo aproveitado pelos acadêmicos. A questão também, voltando um pouquinho, a questão dos professores, não falta vontade, mas dá para a gente ver a questão de nós, acadêmicos, que realmente está muito... Os professores estão muito sobrecarregados de aulas. Tanto que, por exemplo, citando um exemplo da minha área, que é a educação física, um mesmo professor que dá fisiologia, ele vai ter que dar handebol. Então, eu acho que, assim, deveríamos ter mais professores para dividir essas cargas horárias, assim conseguir pegar mais projetos de extensão, pesquisa. Comentamos aqui sobre pesquisas bastante, mas mais na área dos docentes, seriam eles os mestrados e doutorados. Mas eu acho que falta um pouquinho mais ainda da parte acadêmica, do docente mesmo, da graduação. Essa parte está faltando um pouquinho, eu acho, para incentivar um pouco mais, para levar um aluno para mestrado, futuramente para um doutorado. Mais uma pergunta aqui agora para vocês. O acesso à reitoria, o acesso das reclamações dos alunos é fácil
junto à reitoria. Como é que está essa situação e como é o retorno para vocês, né, com relação às, às necessidades dos alunos? Né? Sim, eu acho que primeiramente assim, o que é passado aos alunos, se dirigir à coordenação do curso. Aí, desse ponto para frente, eu não sei se a informação vai ou se ela chega certa, mas as reclamações geralmente são feitas. O nosso bloco é muito pequeno, mas então todo mundo acaba se conhecendo e todo mundo sabe qual é a crítica. E é a pista, é uma piscina, como o professor comentou, tem projetos para a comunidade. Tanto que a piscina lá do nosso curso não seria uma utilidade apenas dos acadêmicos, mas temos vários projetos para a população em geral que foram acabados por conta do espaço físico não está funcionando. Eu imagino que seria uma caldeira no momento que estava estragada. Ficou esse período de filtros. Filtros, como o professor me corrigiu aqui. Mas tive a informação hoje, antes de vir, que essa piscina mesmo foi arrumada. Agora, a partir de quando ela vai ser reutilizada, temos que esperar. Né? Enquanto isso, os alunos parece que têm que se deslocar aqui até o Clube Guaíra para poder fazer a utilização dessas aulas. Né? Problema? Como está isso? E eu confesso, reitor, que hoje nós apresentamos, inclusive, durante nossa programação, uma entrevista, né? Uma pena que não vai nem dar tempo para que a gente possa exibir, mas em resumo, a pessoa que é um servidor da universidade, confesso que eu não tenho o número aqui agora, a gente tinha esperança de conseguir no tempo colocar ele aqui, mas ele falou, né, que essa estrutura já tem mais de 30 anos, caldeiras e tudo mais, e que esse é um dos pontos. Então, onde nós estamos planejando já para fazer substituição? Afinal de contas, 30 anos, eu acho que já passou do tempo realmente de utilização há muito tempo. Outra situação que me assustou bastante foi que os projetos já estão velhos. Né? Que os projetos, que aquilo que você tinha projetado também não entrou em execução e já está velho. Né? Não sei se isso também vale para a pista de atletismo, mas como está isso? Né? Eu confesso que me assustei com relação quando as pessoas estão projetando, se não está entrando em atividade e, de repente, quando vê isso aí, já está ultrapassado. Não, eu só complementar uma dúvida do aluno ali em relação ao professor ter que dar mais de uma disciplina. Né? Existe uma lei federal que a universidade segue, ela tem que seguir, ela não pode deixar de atender, que estabelece que um mínimo de 8 horas que o professor tem que dar de aula na graduação, né? ou junto com pós-graduação stricto sensu, né? Que é mestrado e doutorado. Então, um professor que dá aula só na graduação, ele tem que ter no mínimo 8 horas. Para ele chegar a esse mínimo de 8 horas, ele tem que ser um professor pesquisador, ou extensionista, ele tem que ter uma série de outras atividades para que ele possa ter o direito, vamos dizer assim, de diminuir essa carga horária. Se ele não tem essa inserção, vamos dizer assim, em termos de pesquisa, em termos de extensão, ele, evidentemente, que ele tem que completar a carga horária dele com aulas. Né? E às vezes obriga o professor, às vezes, a dar 2, 3, né, disciplinas, né? Às vezes disciplinas que têm áreas, inclusive, diferentes. Mas isso é uma questão da escolha, da opção do professor e da estrutura em que eventualmente ele esteja. Né? Ele pegou o exemplo, por exemplo, do curso de Educação Física. A Educação Física ainda não temos, não conseguimos ainda formar massa crítica suficiente para que a gente pudesse ter já o programa de pós-graduação. Os professores que são de Educação Física, que atuam na pós-graduação, atuam num programa chamado Sociais Aplicadas, né? E é uns 2 ou 3 professores que... O Miguel, inclusive. Né? Hoje, 4 professores da Educação Física estão nesse programa. É um programa interdisciplinar. Mas a Educação Física precisa ter o seu programa. Isso fará com que daí os professores possam, vamos dizer assim, atuar mais diretamente numa disciplina e não em várias, como está ocorrendo hoje no caso deles, da Educação Física. Certo. Então, isso, de fato, acontece. Certo. E com relação... Mas isso até de certa maneira, é um ponto de vista, de certa maneira, um cumprimento administrativo, que se deve... Claro. São trâmites e que, muitas vezes, até mesmo por não buscarem a informação, acaba saindo a crítica, mas basta o conhecimento administrativo do outro lado, que eu sempre digo, né, que é justamente o objetivo do programa Bastidores, que, do outro lado,
a coisa realmente, né, tem que seguir aí o ponto de vista administrativo. Agora, e com relação ao fato das estruturas e também projetos que estão aí, até mesmo a pista de atletismo, que pelo jeito que a gente nota aí, grande parte, né, até mesmo porque muitas vezes na mídia já foi falado. O projeto da pista de atletismo não está defasado, ele se manteve, né? Não houve nenhuma mudança, vamos dizer assim, das regras de dimensionamento de que eu saiba nesses últimos 2 anos, né, que implicasse nós mudarmos o projeto. O que nós estamos buscando são recursos, né, e realmente não conseguimos ainda êxito na atração desses recursos. Nós tínhamos uma expectativa muito grande, a questão de uns 4 anos atrás, em razão da proximidade da Copa do Mundo e das Olimpíadas do ano que vem. E a gente achava, né, e a gente tinha esperança de que tanto o governo federal quanto o governo estadual pudessem voltar os seus olhos para essa área do esporte e vamos dizer assim, proporcionar em vários recantos, né, em vários locais, pistas que pudessem, vamos dizer assim, possibilitar o aparecimento de novos atletas, justamente para poder renovar, vamos dizer assim, esse potencial que o Brasil tem na área de atletismo, na área do esporte, de modo geral. Não aconteceu. Infelizmente, por alguma razão, os recursos foram direcionados para outras áreas e a gente não conseguiu, tanto no Ministério do Esporte quanto no Ministério da Educação, recursos específicos para que a gente pudesse investir na pista de atletismo. É um compromisso nosso, meu e da professora Gisele, nessa gestão ainda, tentar resolver essa questão, até porque os recursos não são assim de grande monta, né? E eu acredito que a gente vai conseguir ainda, ao final da nossa gestão, que é 2018, colocar essa pista em condições. Certo. Parcerias, bem rapidinho, né? Nas respostas, parcerias com iniciativa privada facilitariam a vida dos administradores da UEPG? Sem dúvida, né? A universidade ela tem uma agência de inovação e de já trabalhando, né, nessa linha, né, buscando a parceria com empreendedores, né, que queiram inovar. Eu vou dar um exemplo de uma inovação que já remonta a mais de 30 anos, até o Adriel pode nos ajudar aqui, essa tecnologia deve ser de muito mais tempo, mas que teve na nossa região um grande avanço e ela acabou, vamos dizer assim, repercutindo para todo o país e até para fora do país, que foi o plantio direto na palha, né? Foi uma tecnologia desenvolvida, trazida dos Estados Unidos, me parece, por dois ou três agricultores aqui, isso há mais de 30 anos atrás, né? Mais até, não sei. E o nosso curso de agronomia, como estava começando na época, ele encampou a ideia e criou dentro do curso uma disciplina específica para essa tecnologia. Isso fez com que mudasse a cara dos Campos Gerais no sentido de produção de soja, de milho, etc. Coisa que antigamente aqui não se plantava, porque a hora que você começava a arar já pegava pedra, né? E se falava muito disso. Com essa tecnologia, isso possibilitou a preservação do meio ambiente, a melhor qualidade das águas nos entornos das propriedades, etc. Então, essa foi uma inovação com a iniciativa privada que deu certo e é a universidade até hoje ela é chamada para, tanto nacional quanto internacionalmente, apresentar o resultado dessas pesquisas. Certo, Adriel, sei que você quer falar, mas nós temos que voltar para a rede, é isso, Dai? Nós temos que realmente finalizar, peço mil desculpas, mas não, porém eu vejo o seguinte, né? Do programa de hoje nós podemos observar que temos muito mais a discutir da universidade, principalmente levar ao conhecimento da nossa comunidade. Então eu pediria, reitor, até mesmo para que a gente já começasse assumindo aqui um compromisso junto à nossa comunidade, para que a gente trouxesse cada um dos cursos e a gente pudesse abrir essa discussão com uma mesa composta basicamente da mesma forma. Professores, alunos, né, que a gente pudesse realmente estar aí debatendo. Até para poder ganhar tempo, tratar de assuntos específicos, né? Por exemplo, tratar só de pós-graduação. Hoje o meu já me puxou a orelha lá. Ele falou, Guilherme, Marilisa, isso aí é uma loucura. Mas a Marilisa, por exemplo, podia ter muito mais coisa para falar da extensão. Ainda mais que as parcerias que a gente tem que trazer para cá. Vamos acabar essa ideia. A gente possa trazer isso realmente para ser discutido. E hoje ainda comentei para o Neumil. Neumil, primeiro vamos dar uma visão ampla e depois a gente gerar objetivos. Conhecimentos.
30 segundos. É isso mesmo, os estudantes também têm demandas pontuais, então, por exemplo, daria para pensar programas com os estudantes, que é um segmento importantíssimo. Principalmente o Gadini, que muitas vezes aqui brigou, que eu digo já em gestões anteriores, que faz parte de um papel da ETV de estar aí junto com a comunidade, gerar esse tipo de esclarecimento, tendo em vista que nenhuma outra emissora geraria um espaço, principalmente para os nossos cientistas, os nossos pensadores e pessoas que estão aí contribuindo e muito com a educação do Brasil e, por que não dizer, né, exemplo no Paraná. Muito obrigado a todos, peço desculpa até mesmo por não dar tempo de despedir a cada um dos nossos presentes aqui, mas nós estaremos abrindo muito mais espaço e discutindo muito mais ainda a nossa universidade. Muito obrigado à presença de todos e também pelos alunos, aí, pelo representante dos alunos. Tá? Uma boa noite a todos e amanhã estamos de volta. Aí fica ligadinho na programação da ETV, canal 58.